Dois homens de bem aqui, meu amigo Beto Daceal, meu amigo Guimarães, olha. Dois homens de qualidade. É os homens da notícia, tem que fazer um site. Você, Guimarães, que vinha tomar uma cerveja mau homem. Olha, dessa terça-feira, Guimarães. Eu falei com você ontem de manhã. Vou tomar uma mau é, tô com saudade do cara. O homem, os dois noticiários. É. É verdade. Sérgio Chepelém. E o William Bonner. Sabe de tudo da vida do povo de Rio Lago. Eu acredito no fio. Dois homens de bem. Não é isso, não. Tô enganado. Respeito nos dois. Oh, é. Mas nós dois somos dois. Duas línguas de sogra da peste. Duvido. O fio é sem comentário. E comelão. O homem das 10 mulheres. É verdade. O homem mais namorador de Rio Lago. É verdade. Eu estive aqui.